Olá, meu nome é Emerson. Você tá bem? Você tá legal? Eu quero saber. Namastê, bitch. E eu tô muito bem. Obrigado por perguntar. E hoje eu não vou ficar enrolando muito, não. Eu vou fazer um vídeo que, pra falar a verdade, é confuso. Falar bem ou falar mal do lugar que você vive? Então, qual é a melhor coisa a fazer? Enquanto você pensa um pouquinho sobre isso, vamos rodar a vinheta e vamos começar. Pois é, esse é um assunto bem difícil. E pra falar a verdade, como eu sou uma pessoa que eu vivo numa evolução constante. Por quê? Porque eu não fico parado no tempo. Eu sou o tipo de pessoa que eu admito que às vezes eu estou errado, então eu tento melhorar. Ou às vezes eu admito que eu estou certo mesmo e tento convencer que eu estou certo e ponto final. Mas eu não sou uma pessoa intransigente, eu sou bastante maleável e eu estou sempre aberto a ouvir novas opiniões e desse jeito eu acabo melhorando como ser humano. Bom, por que eu estou falando tudo isso? Recentemente eu fiz um vídeo onde eu descasquei mesmo a laranja, falei mal da Austrália até dizer chega, e essa não foi a primeira vez que eu fiz isso. E eu me surpreendi dessa vez, para falar a verdade, com alguns comentários, em especial um comentário. Bom, eu vou ler o comentário, aí você vai entender por que eu tô fazendo esse vídeo. Tá bom? Vou ter que ler, então, computador na mão. O comentário é o seguinte. Pra mim, para de falar mal do país que te acolheu, maluco. Por que não volta pro Brasil, então? E aí uma pessoa respondeu pra essa pessoa. Por que morar num país tiraria a liberdade da pessoa de criticar? Bom, vamos então tentar entender o que passou aqui. Como eu disse, eu fiz um vídeo, desci a lenha, falei um monte de coisa que eu achava que estava errado na Austrália. E o curioso foi que eu tive uma certa quantidade de respostas que eu não estava esperando. Que aliás é muito bom, porque sempre que eu faço um vídeo, de certa forma eu estou esperando um tipo de reação. E quando as pessoas respondem de outra forma, isso me surpreende, às vezes de forma negativa ou positiva. Mas quando me surpreende, me faz pensar, eu já acho que está valendo a pena. Então vamos lá, vamos tentar explicar o que é esse vlog. Esse vlog é um tipo de um diário meu. Ou seja, aqui eu me expresso da forma como eu me sinto quando eu estou gravando esse vídeo. Eu posso estar feliz, eu posso estar indignado, eu posso estar triste, eu posso estar revoltado, eu posso estar neutro, eu posso estar N possibilidades. E eu não tento mascarar isso. Então, eu não faço esse vlog para falar bem ou para falar mal de alguma coisa, mas eu faço esse vlog para falar sobre algo que está me incomodando ou chamando a minha atenção naquele momento. Então, o que pegou nesse tipo de comentário e foi o que me fez pensar bastante tempo? Será que a gente que mora fora do Brasil, quando a gente fala mal do Brasil, as pessoas só pensam que a gente é o tipo de pessoa que fica reclamando, que só sabe reclamar, e na verdade não faz nada pelo Brasil? Por isso que a gente está tomando esse tipo de atitude que seria um tanto quanto fácil e cômoda? Ou pior, será que essas pessoas pensam que só pelo fato de a gente morar num país estrangeiro, a gente passa a ser pessoas deslumbradas e esquece também que o mundo é cheio de problemas e que às vezes o problema que a gente tanto reclama lá do Brasil pode bater na nossa porta aqui num país estrangeiro? E é aí que o negócio pega. Porque pelo simples fato de eu morar na Austrália, não vai fazer com que eu me cale cada vez que eu vejo um absurdo no Brasil. E vamos combinar, a grande maioria das vezes são absurdos e mais absurdos e mais absurdos. Parece que o povo está acostumado a ser massacrado. E morando fora, a gente vê que as coisas não são bem assim. Mas também, o fato de morar fora não significa que tudo seja perfeito, que tudo seja um mar de rosa. Tem milhões de características muito particulares que podem fazer com que a sua vida seja complicada morando no exterior. Bom, mas apesar de tudo, o que é isso? O fato de morar no exterior, mais especificamente na Austrália, não pode me calar. Ou seja, hoje eu sou um cidadão australiano. E mesmo que eu não fosse, é aqui que eu moro. É aqui que a minha vida acontece. É aqui que os meus anseios acontecem. É aqui que as minhas obrigações acontecem. Os meus deveres, meus direitos, tudo acontece aqui. E pelo simples fato de eu estar num país que me acolheu, eu tenho que ficar quieto quando eu vejo uma coisa errada? É isso que as pessoas esperam de mim? E eu fico um pouco confuso, porque quando eu faço um vídeo falando de coisas que me deixam extremamente triste sobre o Brasil, as pessoas falam que eu reclamo. E aí se eu faço um vídeo falando de coisas que me deixam triste aqui na Austrália, as pessoas falam que eu reclamo. Não as pessoas, mas uma pequena minoria. E aí se eu falo coisas do Brasil, algumas pessoas falam que eu sou um cara poliana, que eu não sei o que está acontecendo. E se eu falo coisas boas da Austrália, eu não enxergo a realidade do mundo, porque eu só penso em coisas boas. Isso é muito confuso. Teve uma coisa que eu esqueci de falar.
Logo depois que essa pessoa mandou esse recado para mim, dizendo para eu voltar para o Brasil, já que eu estava reclamando, e essa segunda pessoa respondeu que o fato de eu morar aqui fora não poderia me impedir de criticar, a primeira pessoa que me atacou respondeu de novo, mas hoje esse comentário não está mais no YouTube, foi apagado. Não sei porquê, não fui eu, provavelmente foi ele. Mas eu me lembro muito bem o que ele dizia. Ele dizia que já tinha morado no exterior e que pelo fato de ter morado no exterior, ele só enxergava o lado positivo, a luz. E ainda me comparava ao Marcelo Rezende, um jornalista do Brasil, dizendo que eu só tô vendo o lado negativo, que eu parar de ser uma pessoa tão negativa. Não, me desculpa, mas agora é a hora que eu tenho que falar. O fato de morar na Austrália não pode fazer com que eu seja uma pessoa poliana, uma pessoa em cima do muro, uma pessoa que... boba alegre. Muito pelo contrário, porque eu sou um cidadão do mundo. Então se eu estou na Austrália e alguma coisa muito boa acontece na Austrália, eu vou falar bem na Austrália. Mas se eu estou aqui e uma coisa muito ruim acontece próximo de mim, eu vou ter que falar. Eu não sou poliana, eu não sou uma pessoa em cima do muro e principalmente eu não sou uma pessoa que tenta tapar o sol com a peneira. Isso não é o Emerson. Então o fato de estar aqui e ver coisa ruim, eu vou falar sim. Me desculpa, se isso agride algumas pessoas, se isso te agride, a única coisa que eu posso te falar é desculpa, mas eu não posso mudar a minha opinião, pelo menos nesse momento. Essa é a forma como eu me sinto, essa é a forma como eu enxergo o mundo. Se você é o tipo de pessoa que acha que a gente que mora fora do Brasil só tem que enxergar o lado positivo das coisas, eu sinto muito, eu acho que esse não é o canal pra você. Porque aqui é um canal onde eu vou expressar a minha opinião, seja ela boa ou seja ela ruim. Esse vídeo não tem intuito de atacar essa pessoa que me mandou esse comentário, muito pelo contrário, eu até agradeço, porque foi graças a esse comentário que eu tive a possibilidade de fazer esse vídeo explicando a forma como eu enxergo o mundo. Então é isso, você me desculpe sinceramente se você não gosta do Emerson que reclama, mas infelizmente o Emerson reclama pra caramba, tá? Mas também elogia, então a gente fica aí no meio termo. A Austrália é um país que eu quero o melhor, porque a Austrália hoje é a minha pátria, a Austrália é a minha casa. E é claro que eu quero ver a Austrália crescendo, eu quero ver a Austrália muito melhor. Mas, infelizmente, isso aqui é um país que tem problemas também. Então, não vai dar pra ficar calado quando eu estiver vendo alguma coisa negativa, tá? Então, você que pensa em vir morar na Austrália ou qualquer outro lugar do mundo, você saiba que a sua vida não vai ser sempre um mar de rosas, porque tudo tem um lado positivo como tem um lado negativo. Mas, apesar de tudo, esse é um lugar que me permite respirar com uma certa tranquilidade, coisa que eu não sentia no Brasil. Então, esse é um dos motivos que faz com que eu ame, venere, adore esse país. E eu sinto muito que a gente não tenha essa mesma possibilidade no Brasil ainda. Quem sabe no futuro, né? É pra isso que a gente faz vídeo, é pra isso que a gente bota a boca no trombone. Pra melhorar, pra chamar atenção, pra fazer com que as pessoas melhorem. E ó, você vindo pra Austrália, ou seja lá onde for, saiba que uma das coisas que faz com que a gente sinta mais falta do Brasil é a família e os amigos. Então, claro que a Austrália não é perfeita pra mim. Por quê? Porque eu não tenho essas pessoas do meu lado. Se eu tivesse as pessoas que eu amo do meu lado, meus amigos e meus familiares, isso aqui seria o paraíso na Terra. O paraíso, acho que eu estou falando um pouquinho demais, né? Porque a Austrália ainda carrega alguns problemas que precisam ser resolvidos. Mas poderia ser muito melhor se eu tivesse essas pessoas. Como eu não tenho, isso faz com que eu ache a Austrália não tão perfeita. Mas não pelo problema da Austrália em si. Pelo problema das pessoas que eu amo estarem tão longe de mim. Bom, é isso então. Recado foi dado. E o mais importante é você saber que... não importa o que aconteça, você vai estar sempre vendo o Emerson verdadeiro aqui. Um dia triste, um dia alegre, whatever, não importa. O importante é a gente ter esse contato e essa verdade no olhar, né? O meu olho aqui e o teu olho aí. Às vezes discordando de mim, às vezes concordando, mas o mais importante é que a gente tenha essa conexão. Então é isso, é um vídeo breve, vídeo rápido mesmo, para te dizer que... eu não vou fazer desse canal um canal só para falar as coisas maravilhosas da Austrália. Vou falar? Sim, mas também vou falar a verdade. E não só da Austrália, de lugares que eu viajo. Quantas vezes eu viajei e já mostrei coisas erradas em outros países? É a vida, mas é a forma como eu enxergo o mundo. Tá bom? Então é isso, eu espero que você tenha gostado. Muito obrigado pela sua audiência e a gente se vê no próximo vídeo. Namastê! Tchau!